galera, como vocês puderam ver aí no vídeo, acabei optando por colocar uma película 3M, né, nas laterais e um G30 na frente, pra poder usar mais o carro no dia a dia, né. Eu acho esses carros antigos mais legais sem filme, né? Mas no nosso cotidiano são barulho de turbão raiz que vocês gostam, galera. Então ouve aqui, ó, com as modificações agora. Isso não foi nem um terço de acelerador, galera. Você tá louco, o carro tá voando a 850.